Bogotá, capital da Colômbia. Cidade onde jovens e adolescentes compartilham experiências e sonhos na luta pela transformação social. É importante o que eu faço em Bogotá, porque poderia abrir-lhe os olhos à gente sobre a realidade que estamos vivendo. Sempre necessitamos ter coisas diferentes na cidade para atrair o olho de toda a gente. Como a cidade é a gente que está aí, se a gente cambia, a cidade também. Assista a 2 episódios inéditos da série Bandeiras em Marte, em Recortes Internacional, neste domingo, 11 da noite.